Infelizmente, aqui no Brasil, os jogos acabam sendo muito caros. R$200, R$250. Às vezes, não dá pra gente conseguir pegar um joguinho ali todo mês, pra gente se divertir, alguma coisa. E a gente tem que esperar ali por vários descontos ou por promoções, porque realmente a situação financeira do país não é lá tão boa, né? Mas a Joinville Games tá aqui pra te ajudar, porque a gente não quer só o seu dinheiro, a gente quer sim a sua felicidade e quer que você experimente os melhores jogos com os melhores preços. E o que a gente vai fazer aqui hoje é te dar uma dica pra aquele mês que às vezes você não tem dinheiro pra gastar num jogo novo. Então a gente vai trazer aqui pra você, dono do Xbox One, mais 5 ótimos jogos grátis para o Xbox One. Alien, our home planet. O primeiro jogo da nossa lista é Skyforge, um clássico MMORPG recheado de classes para você experimentar e jogar com os seus amigos. É, ele é bem basicão no estilo daqueles MMORPGs que a gente conhecia do passado, né? Você escolhe a sua classe, cria o seu personagem, ele tem um criador de personagens muito bom. Você consegue deixar ele bem personalizado do jeito que você quiser, né? Criar o seu personagem bem parecido com você ou com o personagem que você gosta de criar. É, e ele também tem diversas mecânicas bem legais de gameplay, né? Com essa quantidade de classes que ele tem muitas classes, você consegue ter cada classe com a sua especialidade e na hora de enfrentar aqueles chefões gigantes que já são costumeiros aí dos MMORPGs, você tem que realmente ter uma equipe balanceada aí para conseguir derrotar o chefão com a maior facilidade, né? E além disso, cada classe ela é muito bem segmentada e tem aí as suas habilidades com várias, com várias chaves, digamos assim, né? Você pode abrir ali essa, usar essa chave para abrir um caminho ou para abrir outro caminho. Então você pode, dentro de uma mesma classe, ter vários estilos de gameplay diferentes aí. Então é sensacional, é de graça e é um MMORPG bem divertido. Eu não consigo falar essa palavra direito, mas é um MMORPG extremamente divertido, Skyforge. O segundo jogo da nossa lista é o popularíssimo Smite. E o Smite, eu vou ser sincero, é um dos únicos MOBAs que me interessam e que me fazem jogar. Porque o Smite é um MOBA em terceira pessoa, é, em vez de você olhar por cima lá, igual você vê no League of Legends, no Dota, não, o Smite você vê em terceira pessoa, a câmera é atrás do seu personagem, o personagem que você controla, então isso pra mim faz com que torne o jogo muito mais pessoal, parece realmente que você tá controlando aquele personagem, que você é aquele herói que você escolheu, aquele deus, no caso do Smite, né, e não que você é, aí sim, um deus superior vendo e controlando a mente do personagem que tá lá na tela, igual eu sinto quando você vai jogar um LoL ou um Dota da vida, né? Então, só por isso, o Smite, na minha opinião, já é o melhor MOBA que tem, e ele ainda tem esse tema todo de ser um jogo, né, com mitologias. Então você tem deuses do Egito, tem deuses lá da Grécia, tem deuses romanos. Então é muito legal essa mitologia toda, e ainda tem um gameplay bem divertido pra você jogar online aí com seus amigos. Então não perca tempo, pegue logo o Smite, é de graça, afinal de contas, né? O terceiro jogo da nossa lista é fenomenal e se chama Space Lords. E ele é um jogo de tiro em terceira pessoa, você vai controlar ali seu personagem em terceira pessoa, só que ele tem uma proposta muito diferente, porque ele funciona num esquema de PVP aí 4 contra 1, é isso aí. 4 jogadores contra 1 jogador. Parece ser meio estranho, né? Você fala, nossa, que estranho, vai ser muito fácil pros 4, né, derrotarem um. Mas não, não é verdade. Por quê? Porque os 4 jogadores que estão no time, eles são os Raiders. São os caras que vão invadir o castelo ou o território desse um outro jogador. Então esse um outro jogador, o que ele pode fazer? Ele pode, né, criar fortificações no território dele. Ele pode chamar novos NPCs ali pra ajudar ele no combate. Pode botar armadilhas, pode botar armas. Então ele pode criar um cenário ali, criar a sua proteção pro seu território
pra impedir aí a invasão desses outros quatro jogadores que estão eles por eles mesmos, né? Não tem nenhuma ajuda de nada além dos poderes que eles têm. Então, é muito divertido, é um conceito bem diferente e, cara, tá de graça, vale muito a pena você testar. Eu testei e me diverti bastante aí com meus amigos, fica bem legal pra você, ainda mais pra gente, né? Quando você é um só e você ganha dos quatro, dá pra tirar um sarro maravilhoso dos quatro amigos seus que perderam. Neverwinter, the premier Dungeons and Dragons MMORPG. O quarto jogo da nossa lista é o clássico MMORPG Neverwinter. É, baseado aí no grandíssimo RPG de mesa Dungeons and Dragons, o Neverwinter é um MMORPG também clássico, bem no estilão ali do WoW, ou de outros MMOs que vocês lembrem aí e gostem de jogar. Ele é bem clássico, então é mais, né, com essa pegada medieval, né, óbvio, baseado em D&D. Mas esse é o grande carro-chefe, eu acho, do Neverwinter, né? Ele é baseado nessa franquia, sei lá, a maior franquia, acho que, de RPG da história do mundo. E ele tem tudo isso, toda essa caixa, né? Toda essa base em cima do D&D, que faz com que o jogo seja muito mais complexo e com muito mais história, muito mais personagens. É tudo muito... tem muita força aí, todos os personagens, né? Não é aquele negócio que você olha e fala, ah, isso aqui parece que é cópia disso, isso aqui parece que é cópia daquilo. Não, é tudo muito clássico e tudo muito baseado aí no Dungeons and Dragons, então você vai ter uma experiência de um MMORPG bem sólido e bem fixado aí numa mitologia que já é, como eu falei, uma das maiores mitologias, se não a maior mitologia de RPGs da história da nossa querida Terra. Download Neverwinter on the Xbox One and begin your adventure now. E o quinto jogo da nossa lista é Crossout. E pra definir esse jogo, eu diria que é o jogo da batalha de carros do Mad Max. Porque você tá vendo aí na tela, é isso basicamente que ele é. Você constrói o seu carro do jeito que você quiser. Aí ele tem quatro classes diferentes pra você tentar montar um carro. E você vai pra batalha contra outros carros aí no meio de mapas e cenários espetaculares. Todos baseados aí meio num negócio meio pós-apocalíptico. Apocalíptico, eu tenho problema pra falar as palavras hoje, tá meio complicado, mas vocês me entenderam. Então é basicamente isso, é basicamente um jogo do combate veicular aí dos filmes do Mad Max. E isso pra mim é genial. Eu já joguei aquele jogo do Mad Max que saiu aí pra Xbox One, PlayStation 4, PC. Foi bem legal, mas a parte mais divertida era o combate de carros. Mas também faltava um pouco, ali não tinha tanta coisa pra você fazer, não tinha online. E o Crossout vem pra resolver isso sendo de graça. Você tem essas batalhas online, você consegue construir o carro do jeito que você quiser, até nos mínimos detalhes. Pode escolher cor, pode escolher qual arma você quer, o tipo de perna que seu carro tem, dá pra fazer um carro tipo uma aranha. Cara, é uma coisa fantástica. E quando eu achei esse jogo, eu não me acreditei que ele fosse de graça. Então, pô, vai lá, testa, que eu tenho certeza que você vai se divertir demais. Mas é isso aí, pessoal. Esse aqui foram mais 5 ótimos jogos de graça para o Xbox One. E é isso aí, por hoje a gente vai ficando por aqui. Se você acha que faltou algum jogo aqui nessa lista, deixa aí nos comentários, quem sabe a gente faz outra um pouco mais pra frente aqui na vida do canal. E também não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra gente aqui na divulgação desse vídeo. Não esqueça de seguir as nossas redes sociais pra você não perder nenhuma notícia do mundo dos games. E também não esqueça aí de se inscrever aqui no canal e clicar no sininho e acompanhar todos os outros vídeos que a gente posta aqui no canal da Joinville Games, beleza? No mais é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço para todo mundo e também e é isso, o que você tá fazendo? Tô gastando dinheiro.